Oi, bem-vindos à nossa aula. Agora nós vamos assistir a aula um pouquinho de tempo aqui desse jeitinho, tá? Você daí da sua casa e a tia Dani daqui da casinha dela, tá bom? Para nossa segurança e para nossa saúde, certo? Hoje é um dia muito especial. Hoje é o dia 15 de março. O dia da escola, é o dia que nós comemoramos esse espaço tão especial. Vocês assistiram os vídeos que a tia Dani colocou falando sobre a escola? Viram só o quanto que é importante nós irmos para a escola? Na escola, nós conhecemos amiguinhos novos, nós brincamos, aprendemos novas brincadeiras. Na escola, nós aprendemos novas musiquinhas. Aprendemos a respeitar os nossos amigos, a sermos respeitados também. Viram só o quanto que é importante, além de aprender lá na escola, muitos assuntos interessantes, não é? Agora, eu quero saber de você. O que é que você mais gosta de fazer lá na nossa escola? Que a gente já está com muita saudade, não é? Eu gosto de cantar. Eu gosto de brincar. Qual é a brincadeira que você mais gosta de fazer lá? De massinha, de educação física, de cantar com a tia Dani. Nossa, a gente faz um montão de coisas. Escova dente, lancha, não é? Muitas coisas nós fazemos, mas eu quero saber o que você gosta de fazer lá na nossa escolinha, tá bom? Agora que você já viu os vídeos sobre a escola, já viu que hoje é o dia da escola, dia 15 de março. Você vai pegar o seu livro de natureza e sociedade, ok? Presta bem atenção que agora nós vamos andar um pouquinho. Vamos lá para a unidade 2, tá bom? Mas não se preocupe que depois a gente volta para fazer as outras atividades que ficaram lá para frente, tá? A gente vai só pular porque o assunto é sobre a escola. Pega o seu livro de natureza e sociedade para realizar nossas atividades. Agora, você vai pegar o seu livro de natureza e sociedade, tá bom? Aquele amarelinho e verdinho, certo? E olha só, você vai virar algumas páginas, muitas páginas, porque o assunto sobre a escola é na unidade 2. Então, você vai virar lá para a página 22, o 2 e o 2. Pede ajuda para um adulto para achar com você, tá bom? A página 22. E olha ela aí. Fala sobre a escola. É na escola que aprendemos e que também fazemos novos amigos. E da escola? Hoje eu vim para a escola, vim aprender a lição que o professor me ensina com amor no coração. Aqui eu me sinto contente, pois todos me querem bem. Esta é a escola querida que me ajuda a ser alguém. Vamos, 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 colegas. Vamos, vamos, vamos estudar. Viram só? É na escola que nós aprendemos todas essas coisas, muitas e muitas coisas especiais, certo? Aprendemos a ser educados, também aprendemos as regrinhas de convivência, isso que a gente não pode empurrar, que a gente não pode bater. Aprendemos matemática, português e também aprendemos coisas sobre a nossa história. E isso, na escola nós aprendemos muitas coisas, além de brincar, além de lanchar, além de escovar os dentes e de fazermos muitos amigos, certo? Terminou de fazer a leitura, vamos agora pintar bem bonito a frase abaixo. Olha só, na frase abaixo está escrito assim: toda criança tem direito à escola. É um dos direitos principais das crianças. Todas têm direito à escola. Todas as crianças têm direito à educação. Nenhuma criança pode ficar sem escola, tá bom? Quando você terminar de pintar essa frase bem colorida e bonita, todas as letrinhas,
você vai desenhar a sua escola. Lembra lá como é a nossa escola? Você vai fazer um desenho bem bonito da nossa escola, certo? Do CEPAM, ok? Muito bem. A tia Dani também colocou aí dentro, ó, da sua sacolinha, uma medalha da nossa escola e um chapéu da nossa escola. Então, se arruma aí todinho e olha só, quando terminar de fazer a atividade da página 22, você vai pedir para um adulto tirar uma foto e mandar para a tia Dani, tá bom? Pode ser uma foto, pode ser um vídeo de você realizando a sua atividade, todo arrumado, tá bom? Veste o uniforme e manda para a tia Dani. Sabe por quê? Porque a tia Dani vai corrigir o seu dever e vai colocar a presença lá na nossa chamadinha, certo? A tia Dani vai ver que você está fazendo o seu dever direitinho, ok? Amanhã a gente se vê de novo aqui nesse mesmo lugar, certo? Um beijo e até amanhã. Tchau!